Aline Avelino, contei um pouquinho da tua história. Minha história é que eu era, como é que se diz? Eu me emociono porque... Desculpa. Não, fica à vontade. É as histórias mesmo. Que eu vivia bem, com certeza. Fui adotada pela família. Quis conhecer a rua. Conhecer o pó, o crack, a maconha. Mas por que, que você foi adotada por uma família ainda minha... assim, a força do... me levou pra rua? Não é levou pra rua. Eu vi aquilo, quis conhecer. Quis viver. Era fácil, tudo bom, maravilhoso. E daí, então, fui vivendo 19 anos. Eu tenho 45 anos, vou fazer agora esse ano, se Deus quiser. Ele há de permitir. E continuei. Fui presa 3 vezes. 5, 7. Roubava. Mas pra consumir o que eu queria consumir. Daí, então, me engravidei do meu filho. Hoje ele tem 7 anos. Tá, e você morava nas ruas? Morava na rua. Onde é que você morava? Eu morava ali no antigo Popoganha. No antigo Popoganha, ali na Imperador. Perto da Casa Santa... ali. Conheci ali, conheço, bem dizer, Fortaleza toda. Do ponto a outra. Você passou quanto tempo nas ruas? Passei 19 anos. 19 anos? 19 anos. Como é que... Mas eu ia e voltava pra casa. Se drogava todo dia? Se drogava todo dia, bebia todo dia, curtia todo dia. Era Parque do Vaqueiro, era tudo que era do forró, ao abominável, ao inimigo, eu estava vivendo. Mas pra ali eu não vi o inimigo. Vi as trevas mesmo. Mas, daí então, há 7 anos atrás, eu engravidei. Deus me deu uma glória, meu filho, Miguel, que me libertou. Mas mesmo assim, com a libertação, tive a recaída. Tive meus erros, mas uma coisa eu tenho convicção e certeza, que o filho mudou minha vida, ele mudou minha vida. E ano passado, dia 24 de maio, eu conheci a obra pela minha irmã. Foi ano passado? Ano passado, eu conheci a obra pela minha irmã. Porque é uma coisa, outra coisa bonita que eles fazem. Não é o governo, não é ninguém que dá. É as pessoas que tomam, que resgatam a gente. Que não sabe que coisa boa, ajudar o próximo. É como dizem, ser feliz fazendo outro feliz. É Deus dando e a gente recebendo a graça dele. E veio o meu filho. E eu disse, eu não quero mais essa vida. E cheguei dia 24 de maio, dia 23, 2023, nessa obra. E fui acolhida pela Carol e pela Lana, ou a Lara. E eu disse, Miguel, você quer ficar? E ele disse, quero. Eu só ficava se ele ficasse. O Miguel estava morando na rua com você? Não, não, eu vim da minha casa. Certo. Porque eu estava querendo usar de novo e abandonando meu filho, o amor dele. Mas eu não queria mais aquilo para mim. E Deus botou na minha vida a obra Lumen, que hoje eu vivo, hoje eu estou fazendo. Hoje já fiz 9 meses da minha caminhada. Estou na caminhada de missionário. Hoje eu quero dar, que é de graça, que é de Deus, o que eu recebi. E eu quero viver feliz com ele, com todos que querem aprender o que é a palavra de Deus, é evangélico, Emmanuel. Que bom.